E aí galera, Diamante Crafter aqui na área. Sou eu, DC Gameplays e Tutoriais, trazendo para vocês mais um vídeo, e dessa vez um vídeo de Gameplay de Clash Royale. Galera, quem já viu o comercial aí do Clash Royale na Record? Comenta aí quem já viu esse comercial na Record, e também aproveita e comenta. Eu sou Arena 4, 5, 6, 7, 8, 9, enfim, qual é a sua arena? Também comenta aqui embaixo que eu quero saber aí, tirar as dúvidas, beleza galera? E galera, o vídeo de hoje é um gameplay também, um tutorial, né galera? E aí você me pergunta, qual o melhor deck para a chegar na Arena 5? Como você viu aí os meus vídeos anteriores, né? Se você caiu de paraquedas nesse vídeo, aproveita, inscreve no nosso canal. Vai bloquear aqui rapidinho. Se inscreve no nosso canal. E não pode, para você não perder nenhum vídeo do nosso canal, porque nosso canal cada dia mais está crescendo graças a vocês. Qual o melhor deck para chegar na Arena 5? Galera, o deck que eu estou usando é um deck custando 3.9. O deck que eu estou usando, ele está custando 3.9. Eu estou usando o nível 8 das flechas, como você pode ver aqui. Nível 8 do Globis Lanceiro. Nível 5 da Bola de Fogo. Nível 8 dos Servos. Nível 4, já vou melhorar daqui a pouquinho, vou melhorar no nível 4 do Corredores. Nível 5 do Gigante. Torre Inferno, nível 4. E Bárbaros, nível 8. Esse deck está custando 3.9. Um deck maravilhoso. Um deck que trouxe vitórias para nós. Eu quero agradecer a todos, né, que estão fazendo parte. Então, galera, aproveitar, vou abrir esse aqui, esse baú grátis, né, galera. E ganhei um baú gigante. Eu ganhei, galera, um baú gigante. E daqui às 12 horas eu vou usar. Esse aqui é o meu clã, né, galera. Obrigado a todos. É o DC Gameplays canal, né. E tá com 50 já, é assim mesmo, né? Como diz a história, graças a Deus, né? Vocês estão reconhecendo o meu trabalho e se inscrevendo no meu canal. E também participando do Clash. Galera, vamos chegar a 3K, a 3 mil inscritos, graças a Deus, né? De pouquinho em pouquinho a galinha e o galo vai enchendo o papo. E é isso que tá acontecendo, tá galera? Então vou aproveitar, vou abrir aqui um baú mágico. Já falei do deck. Vê só, baú mágico. Duas gêmeas. E um servo. Vem mais um canhão. Beleza, mas amanhã, né, daqui a 11 horas e 46 minutinhos, eu vou fazer, abrir aí o baú gigante. E vou mudar, galera, o idioma, pra ver se eu consigo também ganhar. Beleza, galera? Então, vou ficando por aqui para não trazer mais vídeo. Então, amanhã vai ser um vídeo, né? Deixa eu ver aqui, Pronto, você vê aqui, galera, ó. Meus últimos, três últimos ataques meio que eu fiz, eu ganhei os três últimos ataques feito, nos quatro últimos ataques feito aqui com esse deck, né, galera? Você vê esse deck aqui, eu só errei uma, mas eu ganhei muitas, né? E esse aqui, ó, vitória, vitória, vitória e vitória, usando esse deck. Quem falei que vim chegar a Arena 5. Então, galera, espero que todos tenham gostado. Amanhã, a mais ou menos umas 11 horas da noite, do dia, eu vou estar abrindo esse baú. Vou mudar o idioma para ver se eu consigo ganhar aqui na Arena 5. É nóis, galera. Falou e tamo junto.